sou o Cleiton do canal Autotech. Vou começar mais um videozinho. Aqui tem um Vectra. Esse Vectra aqui já resolveu o barulho dele? Já. Só um barulhinho no escapamento. Aqui nós estamos com um Paliozinho Fire. Pessoal, seguinte, chamar a atenção aí. Esse carro aqui, ó, se tiver, aposto que não tem nem meio litro aqui, ó. Se tiver meio litro aqui, ó, pessoal, não tem meio litro não. Vamos até fazer a medição aqui. Nós vamos colocar o óleo, fazer a medição aqui. Eu acho que tem até uma vasilha aqui. Eu vou fazer uma medição, pessoal. Você está colocando o bujão aqui. Vamos fazer uma medição, porque assim, tem horas que às vezes o pessoal acha que o motor tem um desgaste prematuro e tudo. Nós vamos fazer uma medição. Pode colocar nessa banca aí, ó. Vamos fazer uma medição aqui agora, só para ver a quantidade de óleo. Pode ir nessa banca mesmo. Quantidade de óleo que estava rodando nesse motor Fire. 250 ml aqui, eu acho que ainda é muito. Aqui, ó, 200 ml é aqui. Eu acho que está colocando ali, ó, um óleo feio, grosso. Olha para vocês verem. Tinha mais um pouquinho. Olha para vocês, 200, 300 e pouquinho, quase 400 ml de óleo. Olha pra vocês verem, um carro não tem nem 1 litro de óleo, um carro que vai 3 litros de óleo, né? 2.900. Então, e 2,5 sem o filtro. Então é o seguinte, complicado, né? Não sei se está dando pra vocês verem aí. Tá batendo aqui menos de 400 ml de óleo no carro. Nem a minha moto, que pega 1 litro, não roda com tão pouco óleo desse jeito. Então isso é mais eu não ia fazer esse vídeo, tava só mostrando aqui, mas acabou que eu vi ali pouco óleo demais. Isso aí, ó, dá um desgaste, mas um desgaste prematuro de uma quantidade é complicado. Então é isso aí, fique atento, porque óleo, confere o óleo todo dia de manhã aí, ó, uma vez por semana. Não precisa ser todo dia não, uma vez por semana. Você já vai livrar de uma surpresinha aí, tranquilo? Aguardem que daqui a pouco tem mais vídeos. Aqui do lado tem um Honda Civic, o Quadros acabou de manobrar. Tem um Honda Civic. Esse Honda aqui, pessoal, tá com barulho na direção, mexe aí na direção, acho. Não sei se vai dar pra vocês ouvirem. Olha aí. Beleza. Pode ligar. Esse barulho que vocês viram, esse rangido, já conferimos, está com o óleo errado. Então a gente passou para o cliente, vai tentar fazer uma limpeza. Se ainda não tiver danificado a bomba, vai ficar show de bola. Mas se já tiver danificado a bomba, não tem como. Essa veirinha aí, seguinte, tá com a alavanca do freio de mão aqui, ó, sem acionamento, tá sem o cabo. Então o cliente já vai providenciar o cabo, pastilhas. Tem mais algumas coisinhas para fazer nesse carro. Esse Paliozinho aqui é uma revisãozinha. Velas, cabos de vela, limpeza de corpo de aceleração, filtros. Ali, depois eu vou mostrar para vocês. TR4, a track vai ir para o elevador também, revisãozinha. Passat alemão aqui. Esse carro deu um problema na embreagem, mas voltou a funcionar normal. Então o cliente está optando aí para ver se vai trocar a embreagem dele e fazer outras coisinhas. Velas, que tá muito ruim, a vela tá encrostada aqui, ó, muito ruim, mas muito ruim mesmo. Filtros, esse carro, pessoal, tem um fluido de freio, essa revisãozinha básica, coifas. Esse carro ele dá um cheiro de gasolina muito forte. Eu vou mostrar pra vocês o que é. Abrimos aqui o porta-malas do carro, porque aqui é onde dá acesso à tampa da bomba. Eu vou mostrar pra vocês aí, ó. Olha aí, aqui é onde fica a bomba de combustível aqui, né? Então, onde você tem acesso, olha aí, gasolina. Isso aqui é gasolina. Então, o que que tá acontecendo? Tá vazando pela guarnição da bomba aqui, ó, da tampa da bomba. Fazer essa substituição aí e vai zerar. Às vezes você tá no carro, você nota de vez em quando, vê um cheiro forte de combustível. Fica atento aí. Às vezes o mecânico olha por fora e realmente é difícil essa parte de cheiro de combustível, você matar a charada do nada. Esse aí mesmo, há muito tempo que o cliente reclama, eu já tinha olhado ali na tampa da bomba e não via nada.
quer dizer, estava vazando muito pouco e você não conseguia perceber, não molhava a tampa da bomba e apenas saía gases. Eu estou querendo comprar um aparelhozinho, tem um aparelhozinho que faz o teste, facilita demais, mas dessa vez deu para ver nítido, tranquilo? Então aguardem que daqui a pouco a gente começa a mostrar o desenvolver desses carros, tranquilo? Aqui no New Civic já retiramos o reservatório, já está aqui o óleo novo, óleo Honda. Aqui na Saveiro chegou algumas peças, pastilhas, algumas não encontrou ainda. No elevador aqui está o Passat alemão. O Alisson está desmontando aí a descarga porque vai descer o câmbio dele, beleza? Esse Vectra aqui não está fazendo nada. Esse Vectra eu mostrei para vocês a troca do painel dele, se eu não me engano, defeito no painel. Só que quando eles foram colocar a quilometragem, colocou a quilometragem abaixo do que estava. Aí vai que o cliente vai vender o carro e ver que a quilometragem está bem abaixo. Então a gente foi e aumentou 15 mil, que era para voltar para a quilometragem original de 70 mil que ele estava. Tranquilo? Então é só isso. O palhozinho aí ficou pronto, mas tem um parafuso que está quebrado na porca, então o cliente deixa quebrado na roda, o cliente deixou aí para a gente poder sacar o parafuso. Pois bem, pessoal, aqui está o reservatório. Olha a cor do óleo. Esse aqui é o reservatório do Honda. Olha a cor do óleo. Ó. Já deu pra ver aí, né? Então, vamos substituir esse óleo aí. Substituir esse óleo. E colocar o óleo novo. Vocês vão ver que vai ficar outra coisa. Não vamos prometer que vai ficar zero bala, porque pode ser que tenha dado desgaste na bomba. Mas vamos lavar o reservatório ali, desentupir a peneirinha dele e colocar o óleo novo. Creio que vai ficar show de bola. Pessoal, aqui já voltamos o reservatório para o lugar. Ali embaixo tem uma vasilha que é para aparar o óleo velho. E já fizemos a limpeza. Aqui agora, ó, olha para vocês verem a coloração desse óleo. Olha aí. Ele é igual uma água, olha. Ó. Como vocês viram aí, ó. O óleo transparente. Vamos ligar o carro ali para poder descer. Vamos funcionar o carro aqui, pessoal, para ver como é que tem que completar o óleo. Eu tive que dar uma paradinha no vídeo, mas vou ter que completar o óleo ali. Ainda tá baixo. Baixou um pouquinho, então vamos lá completar ele. Mas já parece que já parou o barulho. Vamos colocar mais um pouquinho de óleo. Essa é o primeiro momento que a gente liga. Vamos completar aí para ver se vai solucionar. Vamos ver lá se vai parar o barulho. Olha aí, pessoal, barulho sanado. Agora, ó, nem tem barulho mais, ó. Zerou. Óleo sujo e óleo que não é Honda. Então, como eu falo pra vocês, ó, não escuta mais barulho. Zerou, mas zerou de tudo, filé. Honda não tem jeito, tem que ser o óleo específico, porque essa bomba, ela é de alumínio. Então, o que acontece? Se vocês colocar o óleo que é aquele vermelhinho ATF, ele é para essas bombas mais antigas, o material dela é diferente, se eu não me engano ela é de ferro mesmo, ou ferro fundido. Essa daí é de alumínio, então o desgaste dela é maior, então tem que ser um óleo específico. Vocês viram que o óleo ali é igual uma água, fininho. Então ele tem mais fluidez até para passar na peneirinha que fica ali dentro do reservatório, tranquilo? Então fica atento aí, essa foi a dica do Honda. Fique atento, Honda é óleo original. Vou mostrar mais uma vez ali para vocês. Silencioso aí. E o óleo é esse daqui. Aguarde aí que tem mais vídeo. Seguinte, aqui ó,
Essa é a caixa do Passat. Aqui embaixo nós tivemos que tirar o quadro do carro, né? O chassi ou o agregado. Chassi não, né? O subchassi, o agregado. E o que acontece? Uma caixinha complicada para tirar ela aqui, tá? Complicada mesmo. Aqui agora falta só a gente soltar os parafusos da caixa. Que o mais difícil é tirar o agregado ali e dar continuidade aí. Escapamento tem que tirar. Peito de aço aqui, ó. A gente só baixou porque esse peito de aço estava uma complicação para tirar ele, ó. Ele tomou uma pancada aqui, então a gente preferiu nem mexer para não complicar a situação. Ali, ó, tem uma tracker, daqui a pouco ela vem pra cá, na verdade vai ser amanhã, que agora já é 6 horas da tarde. Acabou que deixou uns vídeos aí sem gravar, pessoal. Tinha um Dualogic aí que eu tinha falado com vocês, trocando o óleo do Dualogic. Esse palho aqui, como eu falei, eu já comecei a limpar a rosca aqui, ó. Tá com o parafuso quebrado aqui dentro. Então isso aqui, o certo seria trocar cubo. A gente fica fazendo isso olhando no lado do cliente, né? Mas o certo era trocar o cubo ali, que é o trabalho que dá a mão de obra fazer aquilo ali. Então aguardem aí que daqui a pouco a caixa do Passat alemão vai estar no chão.